parou para assistir mais este duelo entre merengues e culés. Paulo Vinícius Coelho. Real Madrid e Barcelona costumam fazer clássicos com muitos gols, Prieto. Todos esperamos que seja assim hoje. A partir de agora é só emoção. Bola em movimento. Olha só o astro espanhol Raul Gonçalves com ela. Cicinho. Emerson. Beckham. Domina o zagueiro e procura opções para soltar a bola. Ronaldo, fenômeno, faz o domínio por ali. Cicinho. Roberto Carlos domina a bola e sai jogando. Passe perigoso, mas deu certo. Esse lateral é quase um escanteio, hein? Olha a classe de David Beckham com a bola. Vai bem o goleiro para rebater. Grande defesa do goleiro em sua primeira bola. Mandou para escanteio. Tentam botar pressão logo no início. Já tem um escanteio por aqui. Escanteio batido. Sai bem o goleiro para pegar. Reposição de bola pelo goleiro. Cabeçada nela. Raul com a bola dominada por ali. Xavi. Que cochilada da defesa. Olha a chance. A bola agradece o carinho. Ronaldinho com ela. Cicinho. Ronaldinho com ela, vem show por aí. Messi. Cannavaro. Sérgio Ramos. Emerson. Gravesen. Bola com Beckham, poucos têm essa categoria. É isso aí, que belo passe! Defesa bem armada. A jogada poderia levar perigo para o goleiro. Usou bem a cabeça ali. Passe redondinho, foi no pé do companheiro. Ronaldinho. Cruzou com estilo. Já estava dentro da área. Tirou o zagueiro. Bola com o holandês Van Nistelrooy. Eto'o. A bola agradece o carinho. Ronaldinho com ela. Cruzamento muito fechado. Foi nas mãos do goleiro. Este é o artilheiro e dos bons, Van Nistelrooy. Gravesen. Roberto Carlos. Boa bola, contou com a sorte. Lateral marcado, podem começar uma jogada com este arremesso. Beckham. Bola com o zagueiro. Silvinho. Chave. Zambrota. Vai sair o gol. Milagre do goleiro. A bola não entrou. Isso não é gol para perder, Prieto. O goleiro salvou, mas ele não poderia ter errado. Emerson. Raul. Aí toda a força e habilidade de Roberto Carlos. Que falta dura! Um cartãozinho ia bem para provar quem manda no jogo. Amarelinho! Ele nem reclama com o juiz porque sabe que ficou no lucro depois desse carrinho.
O juiz não teve alternativa. Tinha que mostrar o amarelo mesmo. Silvinho. O ataque precisa de um milagre para furar a defesa. Bola com Roberto Carlos. Ele leva o time para frente. Ele tenta arrumar um espaço para receber a bola. Gol! O goleirão foi batido! O barulho da torcida é ensurdecedor. Explodiram em alegria após o gol. Vai continuar o jogo por aqui. 1 a 0 por enquanto. Olha só o astro espanhol, Raul Gonçalves com ela. Ronaldo. Driblou bem. Olha a jogada saindo. Cannavaro, Raul, roubada de bola simplesmente providencial. Bola com Beckham, poucos têm essa categoria. Que passe, hein? A defesa parece bem entrosada hoje. Boa jogada. Este sabe tudo e mais um pouco. Eto'o com a bola. Ronaldinho com ela, vem show por aí. Beckham. Emerson. Este é Raul, ele prepara a jogada. Devolveu rapidinho. Eto'o. Não podemos apostar em nada ao final do primeiro tempo, hein? Prepara um cruzamento dali. Escanteio confirmado pelo juiz. Todo mundo vai para a área. Ronaldinho. Sai jogando com as mãos. Olha só o astro espanhol, Raul Gonçalves com ela. Tá aí o inglês David Beckham levando o time para frente. Retomou a bola e agora a defesa está aberta. Roubou bem a bola. Agora é só ter calma no ataque. Cabeçada providencial, hein? Bom lance. Que boa bola! Chuta logo, rapaz! Chute a queima-roupa, rebate o goleiro. O juiz aponta o final do primeiro tempo. 1 a 0 no placar. Olha, Prieto, o placar continua apertado e isso é surpreendente. Um dos times criou muito mais oportunidades. For the now, dancing in a
quietly and yet too loud. Lights play. Os times trocam de lado. Vamos para a etapa final. É hora do segundo tempo. A bola já está rolando. Era uma bola alta, ele domina com classe. Meteu a cabeça na bola para aliviar o perigo. Ronaldo. Bola com Beckham, poucos têm essa categoria. Ainda está com a bola, pode soltar para o companheiro desmarcado. Roberto Carlos domina a bola e sai jogando. Gravesen. Ronaldo. O zagueiro chegou firme para tirar. Gravesen. Lindo passe. Olha a chance pintando. Bola roubada por ali. Agora é só tirar do baixo pelo goleiro. Gol! O jogo fica mais tranquilo agora. É só tocar a bola e deixar o tempo passar. Mesmo na frente, eles seguiram atacando e marcaram de novo. Eles conseguem uma margem de segurança agora, 2-0. Tá aí o luso brasileiro, Teco fazendo o domínio. Olha o gol pintando! Uma chegada salvadora! Ele poderia ter marcado dali. Olha aí o fenômeno com a bola. Beckham. Lindo lance de cabeça. Ronaldinho. A bola chega no pé. Gravesen. Sérgio Ramos. Leu bem a jogada e tomou a bola. Messi. Bola com Roberto Carlos, ele leva o time para frente. Gravesen. Olha só o astro espanhol, Raul Gonçalves com ela. Que bela sequência de passes. Vão tocando bem a bola por ali. Pode sair um cruzamento. Boa chance. Não tem descanso, o goleiro já cobrou o tiro de meta. Bom cabeceio. Roberto Carlos. Roubou a bola e tirou o perigo dali. Gravesen. Não teve medo de meter a cabeça na bola. Roberto Carlos domina a bola e sai jogando. Sérgio Ramos. Matou bem, foi um passe pelo alto. Linda troca de passes. Que cochilada da defesa, olha a chance. Olha o rebote do goleiro. Todo mundo prendeu a respiração no banco, Prieto. O goleiro salvou a pátria. Foi corajoso o zagueiro nesse lance. Vai ser cobrado outro escanteio. O cabeceio saiu ruim e não deu trabalho para o goleiro. Ele... Boa cabeçada. Bola com o holandês Van Nistelrooy. Bola com Beckham. Poucos têm essa categoria. Pênalti marcado. Que chance de gol agora.
Eles estão na frente, mas cometendo um pênalti bobo, Prieto. Faltou tranquilidade. Tomou pouca distância. Vai cobrar. Golaço! Cobrança muito bem feita. Rasteirinha. Cobrança forte e rasteira. Pênalti perfeito. Vai virando goleada, hein? 3 a 0. Messi. Sem perigo, bola no pé do zagueiro. Olha a classe de David Beckham com a bola. Olha aí o Deco dando um toque de qualidade. Recolhe a bola na defesa. Esta torcida é exigente, mas hoje só ouvimos aplausos, PVC. O time está jogando bem, Prieto. Chamou a torcida para o seu lado desde o início. Mandou do meio da rua. Faltou giz no taco, hein, ó. Saiu por muito. Um erro até esperado. Ele não teve muito espaço na hora de concluir. Guti. Juli. Messi. Bom passe ali na frente. Tá aí o inglês David Beckham levando o time pra frente. Guti. Este é Raul. Ele prepara a jogada. Cassano. Roberto Carlos domina a bola e sai jogando. A bola subiu demais. Sem problemas pro goleiro. Bola com Samuel Eto'o. Este sabe marcar como poucos. E agora, a defesa está desprotegida. Bola perigosa na área. Cortou o zagueiro. Zambrota. Tá muito perto. É só rolar para dentro. A bola veio muito rápido. Ele deveria ter parado antes de dar em gol. Na minha opinião, valeu a tentativa, Prieto. Foi uma boa jogada, embora a bola não tenha entrado. Emerson. Beckham. Cassano. Daí cabe o chute. Pegou o goleiro. Olha o rebote. O goleiro defendeu, Prieto, mas não vai ter descanso. Vai ser cobrado um escanteio ali. A bola sai pela linha de fundo. É escanteio. Guti. Uma bomba de longe. Pena que o chute não saiu como ele queria, mas ele fez bem em tentar. Tinha muita gente por ali, talvez ele tenha se precipitado nessa conclusão. Emerson. Raul. Cassano. Arriscou o chute de longe. Bola sem dono. Agora é do goleiro. Reposição de bola com as mãos. Eles têm a bola de novo. Bola com Beckham. Poucos têm essa categoria. Eto'o. Dominou bem a bola ali atrás. Eles conseguiram. O jogo termina e eles venceram. Podem comemorar a classificação para a final. Quem é que pode parar esse time agora? A festa é grande no gramado. Eles conseguem sua vaga na final. Agora precisam manter a cabeça no lugar. Nós sempre aprendemos muito discutindo o jogo com você, PVC. Obrigado e até a próxima.